CD Confi Terremoto Volume 1. Just use my way. No matter what to do, I say, oh, you. Just give me one more smile and take my hand. Come closer, let me show you how to play. Just take my hand. Valeu, Jean, Supermercado Paraná, ao Otargino Motos e Designer, forte abraço pra você também. Sendo a moçada da nova cor adesivos, um forte abraço do inigualável a todos vocês. DJ Duarte, contato para shows 0998111 6171.